Bora fazer salmão air fryer pra marmita da semana? Eu já tinha feito uma posta de 700 gramas, aí eu decidi filmar uma de 1.200 pra vocês verem como é fácil. É só fazer esses cortes, não precisa tirar a pele, dá pra fazer depois. Temperos em pó, eu uso mostarda, raiz forte em pó. Aí eu espalho o alho. Os cortes servem pra você colocar o tempero nesse suco. Shoyu, como eu uso shoyu, eu não uso sal. E um pouquinho de óleo de gergelim, bem pouquinho mesmo. Só fechar e 20 minutos no air fryer. A minha é de 10 litros. Vocês acreditam que a hora que eu fui colocar a segunda posta, a air fryer quebrou? E o jeito foi colocar na panela de pressão. Tirei o papel alumínio, 7 minutinhos. Fica mais molhadinho, mas fica bem gostoso. No air fryer fica mais sequinho. Vocês gostaram? Então se inscreve no canal para mais dicas de como se salvar na cozinha, como é sem emagrecer.